Fala, treinados, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar sobre mais um assunto polêmico, mais uma porção de bobagem que ando espalhando aí, que ando ampliando pela internet, pelos grupos de WhatsApp, este famoso poço de sabedoria que reúne os sábios de plantão, os sabichões e donos da verdade. Cuidado com esses grupinhos de WhatsApp, que são, você já deve ter visto aí, esses vídeos aonde existe um simulacro ali de um conjunto onde tem um carro que puxa um trailer, e eu já vou explicar que não é trailer coisa nenhuma, por que que isso é falso, por que que não deve levar essa tão a sério isso aí, ou o que ponto você leva a sério e que ponto você não leva, mas 99% disso aí é uma grande bobagem. E aí o cara vai trocando os pezinhos para dizer: olha, você precisa ver aonde você vai colocar os pesos do trailer e tal. Então eu separei das dezenas, alguns, né, das dezenas de vídeos que estão por aí. Você já deve ter visto ou algum desses que eu vou mostrar, ou pelo menos algum parecido, né? Vamos dar uma olhada e aí eu vou comentando com vocês o porquê que isso é uma grande bobagem, e vocês vão acompanhando aí, que vocês vão perceber. Tá aqui, ó. Esse é o primeiro deles, é um arremedo de carro e um arremedo de trailer. E aí o cidadão vai trocando peso, e quando ele põe para trás, ele dá uma cacetada, enfim, né? Aqui tem um outro aqui, ó. Esse aí, o tiozão aí, esse vai ficar 4 horas e meia para mostrar isso aí, mas vamos passar lá para o final. Você quer ver? E fala, o tiozão fala pra caramba até que ele chega lá no final, e aí ele põe lá, e aí ele tenta umas 4 ou 5 vezes dar uma pancada até o carrinho fazer o que ele quer, que é esse terror aí, né? Temos esse aqui também. Esse é pior ainda, né? Ele tem lá os pezinhos, e aí ele vai também, amarrou tudo, né? E ele tem um arremedo de trailer e um carro aí, né? Então, assim, por que que eu estou dizendo para vocês que isso aí é uma grande bobagem? Primeiro, você tem lá um simulacro de carro, um simulacro de trailer. Na verdade, se você observar, e depois eu volto para você dar uma olhada, não são trailers. Alguns são carretinhas e outros são estruturas, que na verdade não trazem nessa demonstração uma correspondência real com o peso real de um automóvel e de um trailer. Os pesos que são usados também não se tem uma correspondência da relação desse peso com a relação daquela carretinha ou daquele trailer, daquele simulacro de trailer de carretinha, quando você estabelece ali a posição deles. Quanto pesa aquilo? Aquilo representa quanto na vida real? Não é? O carro, ele não representa um carro. Ele não tem o peso de um carro proporcional ao trailer, que teria proporcionalmente um peso do trailer. Portanto, esse conjunto que se apresenta, conjunto qualquer. O cara pegou lá um carrinho qualquer, uma simulação de carrinho de qualquer peso, colocou uma carretinha, um pseudo trailer acoplado de qualquer peso, que não tem nenhuma proporção entre eles, e faz essa demonstração com alguns pesos que você também não tem a menor noção, mas são pesos suficientes para ter esse efeito dramático visual, que é o negócio sambando e enfim, teoricamente pode causar um acidente, papapá, papapá, papapá. Então, assim, o conjunto não representa um conjunto que deve estar em equilíbrio, né? Como um conjunto correto formado por um tracionador e um trailer, né? Não tem isso aí. Então, a relação de pesos envolvidos, ela não está representada ali, né? Assim como a relação estrutural. Então, assim, é nada, é uma grande bobagem que foi feita de qualquer jeito para causar esse efeito visual, né? Para que as pessoas falem: olha, tá vendo? Então, se você pensar
em termos de peso, quanto pesa um carro? Quanto pesa um trailer? Vou pegar um trailer que tem aí 1,5 tonelada, 1.200 quilos, 1.300 quilos. Agora vamos olhar lá, vamos olhar a simulaçãozinha lá. Olha lá, esse trailer pesa quanto? O cara botou, sei lá, umas tirinhas ali de alumínio, de papelão, sei lá o quê, para fazer a forma do trailer, né? Então, se esse trailer representasse, ou esse, né? Que é a mesma coisa. Ah, fazer de acrílico. Então tá lá o carro, tá lá o trailer. Esse outro aqui, que é o tiozão lá, pegou um carrinho de controle remoto do neto dele, roubou e usou uma carretinha, né? Vamos supor que houvesse uma proporcionalidade. Vamos supor que você tivesse realmente falando. Olha, esse aí não põe nem nada, ele só põe um eixo qualquer. Que peso deveria ter esses pezinhos da simulação para fazer com que um trailer de 1,5 tonelada, de 1.200 quilos, saísse desse equilíbrio? Trocentas caixas de vinho, de cerveja, mais uma moto, mais um jet ski, mas. Então, proporcionalmente, essa simulação não representa um ensaio real. Não tem como você dizer que, olha, realmente eu vou pegar o meu trailer e eu vou pegar. E tem muito peso na. Agora, tem um outro detalhe interessante que também é o seguinte, né? Se você pegar, claro que se, não é que isso não é verdade. É que para isso ser verdade, é preciso que exista muito desequilíbrio. É preciso que exista muito peso. E é preciso que existam circunstâncias, né? Então vamos dar uma olhada assim, como é que era a questão lá do trailer. Peraí, deixa eu fechar a tela aqui. Olha lá, um trailer antigo, um KC, que tem, porque se vocês notarem lá nos desenhos, né, desculpe, nos videozinhos, todos eles, o eixo tá no meio. É, olha lá, está no meio. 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 E a gente sabe hoje que os projetos mais modernos, os eixos, eles não ficam mais no meio, eles ficam deslocados para trás. Exatamente para que você possa corrigir essa distribuição de peso. Então, no caso dos trailers mais modernos, não precisa ser necessariamente o Unibag, né? Tem muito trailer nacional que já é assim. Aliás, é uma coisa a se observar quando você estiver atrás de um trailer. Essa distribuição de peso, ela está mais centrada na bola, né? Está mais centrada na distribuição equitativa do conjunto. Então, para você desequilibrar um conjunto equilibrado, que pesa 1.000, 1.100, 1.200, 800, 1.500 quilos, 2.000 quilos, é muito peso, mas é muito peso. Não tem cabimento você achar, porque além disso, os projetos prevêm a distribuição da caixa d'água, a distribuição da caixa negra, da caixa de água usada. Então tá tudo isso aí. Os engenheiros fizeram esse projeto para que esse projeto possa ter uma eficiência e não aconteça o que essas bobagens aí estão dizendo que acontece. Então, claro, se você tiver, mesmo que você tenha um trailer mais antigo, que tenha um eixo só e esse eixo esteja no meio, vai precisar de muito peso e de muito desequilíbrio no conjunto para que aconteça esse tipo de coisa. Agora, claro, se você tem um trailer antigo, se ele não está alinhado em relação ao engate do carro, se ele, enfim, está todo fora de prumo, se o eixo está torto, se, enfim, tem N variáveis aí. Que pode acontecer de você ter um desequilíbrio um pouco maior do que um que tenha dois eixos, do que um que seja mais moderno ou de um que esteja com a manutenção todo em dia.
Mas esse tipo de coisinha que estão querendo fazer acreditar aí em relação a esse tipo de simulação aí, esquece, esquece. Isso aí, vai que. Eu acho que assim, o cerne da questão, mais óbvio, né, o que denuncia essa fake news aí, é essa relação entre o peso que ele está deslocando, esse pezinho, né, o peso do trailer e o peso do conjunto equilibrado. Então você tem aí 3 toneladas entre trailer e carro, um pouco mais, um pouco menos, dependendo do conjunto. Que quantidade de peso que você precisaria lá dentro estar tá colocando no fundo, no meio, na frente, para você desequilibrar um conjunto desse? É só pensar dessa maneira que você vai perceber que isso aí, na verdade, é uma grande bobagem. Então, assim, é mentira? Não, não é mentira. Se você tiver um conjunto de um eixo só, no meio, antigo, se esse conjunto não tiver equilibrado, se você colocar excesso de peso, aí você vai ter realmente alguma coisa de desequilíbrio, mas que de longe vai representar esse tipo de simulacro aí. Tá bom? Então é isso aí. Pensa nisso, levanta esses dados, dá uma olhada no peso dos trailers, do seu conjunto, dá uma olhada nessa relação, e aí você pensa na proporção desse peso e no deslocamento desse peso, para você ter uma ideia real, e depois deixa a sua opinião aí, né? Não fica acreditando em tudo que é bobagem que estão falando por aí, principalmente nesses grupinhos de WhatsApp que só tem gênio e sábio aí, tá bom? Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu joinha, se inscreve no canal e considere ser membro do canal para você poder ter o seu nome aí no final de cada vídeo como colaborador, ajudando a gente a crescer e a manter o canal, tá bom? A gente se vê trailerando por aí. Tchau!